I set fire to the rain, watching burn. So it's a fair. Cultural, velho, cultural. Só? Cultural, velho. Fudeu, velho. Comprei, velho. Comprei, velho. Ei, travou geral. Continua, porra. Continua. Que miséria é isso, porra? Não sei o quê. Uma puta dessa com o doido que foi preso, tá ligado? Aê, fudeu, porra, destrói esse caralho! Porra, esse caralho, como você tá bom na merda, cu caralho foda!